É com muita alegria e esperança que nos reunimos hoje para celebrar a 6ª edição da homenagem Maria do Espírito Santo Silva, pela valorização das defensoras de direitos humanos. Conduziremos vocês por um caminho cheio de histórias de luta e celebração para saudar algumas das mulheres que colaboram para a construção de um mundo onde possamos existir inteiras, saudáveis, seguras e felizes. Dizer que é uma honra, né, receber esse prêmio, essa homenagem à Justiça Global, né, homenageando essa grande defensora. A gente está aqui viva para contar história e dizer: não vão nos calar. A gente vai levantar nossa cabeça e dizer: vamos à luta, vamos continuar resistindo e somos resistência. E só vocês e poucas instituições têm a possibilidade de fazer esse reconhecimento, de colocar uma travesti de 56 anos aqui no dia que homenageia esse seleto grupo de mulheres para receber essa homenagem. Então a gente está aqui também pela liberdade dos nossos corpos e das nossas resistências. E essa imagem me toca muito. É uma imagem do Cauê indo para a escola no dia das mães, com todas as mães, e eu não pude ir, porque nesse dia a gente tinha 23 camelôs presos e a gente estava fazendo um ato para tirar esses camelôs da cadeia. E eu não consegui ir nesse dia, quando a gente vai viver e a gente vai viver muito bem, porque a gente merece. Somos defensores de direitos humanos. Gente, eu amo todos vocês. Vocês fazem parte da minha família, de verdade. Lembrando que quando uma mulher preta luta, né, ela traz para essa luta todas as outras mulheres. E quando uma instituição como a Justiça Global se apresenta para nos proporcionar um momento desse, traz no seu bojo também tantas e tantas instituições, né, que estão no anonimato e que são responsáveis por fazer florescer a esperança de um novo tempo. Quero agradecer ao Justiça Global, porque eu tenho 22 anos de militância e tem 22 anos que eu conheço vocês. A gente tem que continuar. Depende de todos nós que estamos aqui. Essa mudança é nossa, essa virada é nossa, para que a gente seja, de fato, homenageado, mas em vida, pela luta e não pela morte. Então, enaltecer a Justiça Global por essa importante iniciativa de olhar, visibilizar a luta das mulheres defensoras de direitos humanos, né? Uma organização cheia de mulheres corajosas que, junto com alguns homens, fazem essa potência toda na transformação social do nosso país. Eu preparei 1000 discursos, mas eu tenho um discurso que é bem melhor, que é o discurso cantado, que vai falar por todos nós. Eu sou princesa de Angola, filha de rei e rainha. Não nasci pra lhe servir, o meu reino não é aqui. Não, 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 não.